Bom, estamos de volta com mais prestação de serviços, informações aqui nos canais oficiais do Tempo e Dinheiro. Agora com aquela pergunta: qual é o melhor fertilizante para usar no meu pasto? Quem responde é Amarildo Francischini Júnior, porque agora é hora de foco nas pastagens. Olá, amigos, sejam todos bem-vindos ao quadro Foco nas Pastagens. E hoje vamos tratar de um tema bem interessante, que é a utilização de fertilizantes na formação do meu pasto. Pessoal, a utilização de fertilizante em pastagens, a maioria dos pecuaristas acham que ainda tem aquele mito, né, que a pastagem não precisa de adubo, né, não precisa de fertilizante. Mas precisa sim, mas precisa de uma forma adequada. E qual que é essa forma adequada? É a gente fazendo um diagnóstico do que a planta precisa. E para isso a gente precisa de uma análise de solo. É como você vai ao médico e o médico te pede um exame de sangue para saber o que que você está necessitando, o que você está precisando, qual que está sendo o seu problema. No caso da pastagem, é a mesma coisa. Você precisa de um diagnóstico, que é essa análise de solo, para determinar quais nutrientes você está precisando fornecer para o seu solo e para as plantas forrageiras. Só que não é uma receita de bolo, então a gente não vai fazer uma análise de solo e colocar todos os nutrientes de uma vez na recomendação. A gente precisa antes consultar um engenheiro agrônomo ou um profissional capacitado para fazer esse posicionamento para você, pecuarista. Então, primeiro passo, após a análise de solo, consulte um engenheiro agrônomo. Depois desse passo, você vai fazer provavelmente uma calagem, após a calagem, uma gessagem, fosfatagem, adubação de cobertura com nitrogênio e potássio e, se necessário, uma adubação com micronutrientes. Então, essas são as etapas que a gente tem que seguir. As quantidades, isso vai ser de acordo com a análise de solo e com o seu potencial produtivo. Porque se você está numa região onde os solos são bem férteis, tem uma CTC alta, capacidade, né, de troca de cátions e cabe bastante nutrientes, a gente vai investir mais. Agora, se você tem um solo muito arenoso e que não consegue reter muito nutriente por muito tempo, a gente vai ter que fazer uma outra estratégia para essa utilização de fertilizantes. Então, é muito importante contactar, né, um engenheiro agrônomo para fazer esse planejamento para o senhor. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse tema de hoje. E lembre-se, você que é pecuarista, né, e quer aumentar a lucratividade da sua fazenda, foco nas pastagens. Sérgio Braga, forte abraço. Bom, não esqueça de deixar o like aqui nos canais oficiais do Tempo e Dinheiro, curtir, comentar, compartilhar e, é lógico, fazer parte também do clube de assinantes do Tempo e Dinheiro.